Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu estou com uma convidada especial aqui, Carol Gomes. Ela também tem um canal no YouTube, vou colocar o link do canal dela aqui no box de informações. A gente vai fazer uma que fala. Fala aí, Carol. Eu começo a falar no canal. No caso, eu tô pensando cebolinha aqui. Olha isso. A gente vai se arrumar e falar, tá com uma antena assim, ó, ligada. É. A gente vai se maquiar, vai falar mal dos outros. E vai fofocar sobre a nossa vida. Vai falar sobre a vida alheia, que não tem graça falar da nossa vida. Vamos falar da vida dos outros. Ah, não tem. Tem muitas histórias pra contar. Vocês acham que essa pessoa aqui, com essa cara de santinha, tem muita coisa pra falar. Vamos começar. Vamos fazer uma maquiagem simples. Começou, sempre deixa tudo cair no meio do vídeo. Vamos fazer uma maquiagem simples, né? Tu não passa prime, não? Às vezes eu passo, eu vou passar, só porque você vai passar. Eu sou mão de vaca, não gosto de gastar meu prêmio pra gravar, não. Ah, minha filha, eu passo porque a minha pele não é uma pele de pêssego que nem a sua, né, querida? Aí eu não posso me dar esse luxo de ficar me maquiando toda hora. Ah, mas às vezes quando eu vou gravar muito vídeo eu passo também, porque a nariz já começa a ficar cebosa. Pô, eu vi você outro dia gravando um vídeo. Falou que gravou o vídeo de manhã cedo, só foi tirar 10 horas da noite a maquiagem. É. O que, que a gente tinha combinado mesmo? Vamos falar sobre o quê? A Carol, gente, ela é baladeira. E ela fica me tirando de casa, né? Porque vocês sabem que eu sou caseira, entendeu? Sim, sou uma pessoa mas... Aí ela, todo final de semana, ela manda mensagem pra me tirar de casa. Eu sou a menina da lista. Ela fica mandando lista o tempo todo no WhatsApp. Eu sou a menina da lista. Tem festa que a gente vai entrar de graça, eu mando, óbvio. Daqui a pouco vai todo mundo bloquear ela. Vai nada. Vai nada, todo mundo curte. Acabei de receber uma mensagem de uma amiga com uma lista com mais de 20 mulheres. Não sei de onde ela tira tanto VIP, VIP, VIP. É, gente, só VIP, só aceito festa VIP. Aí eu quero que a Isabelle vai, aí a Isabelle não quer ir. Aí depois vai ficar reclamando que tá encalhada dentro de casa. Gente, deixa eu explicar a situação. Eu moro em São João de Meriti, eu não tenho carro. Então, olha só, pra eu sair da minha casa, pra eu chegar na festa, já é um trabalho, né? Que eu tenho que pagar Uber. E os meus amigos gays, eles não vão comigo. Não posso. Ainda tem isso, ela só tem amigo gay, ou seja, ela só vai pra balada gay. É ruim, hein? Aí... A Carol me chamou pra ir pra casa dela. Só que pra ir pra casa dela, eu tenho que carregar uma mala, né? Cheia de tralhas. E aí tem que pegar mais de uma condução. Porque eu moro em São João, ela mora em Jacarepaguá. Não tem condução direto daqui pra ir pra casa dela. Aí já bate aquela preguiça, né? Não, mas eu já te dei a solução. Aí ela foi no meu aniversário, gente. Apresentei um boy gatíssimo pra ela. E eu fiquei assim, caraca, Isabelle tá beijando, primeira vez que eu vejo a Isabelle beijando. Só saiu comigo 2 vezes, é claro que só me viu beijando uma vez. Não, 3 vezes. Que 3, garota? Só 2. Tá, mas na primeira vez você ficou, não fica com caras na balada. Não fica com caras na balada. Foi não, só te apresentar. Não, olha o que ela fez. Eu quero te apresentar um amigo. Me apresentou um amigo. Depois, no dia seguinte, eu descobri que o amigo que eu fiquei, ela tinha ficado também. Me fez furar o olho dela, sem eu saber. Porque o amigo dele já tinha furado o olho dele comigo, então... Olha só que sururu. Não pode ser egoísta, você, gente. Divide. A gente compartilhou quem o mesmo quem divide boy. Multiplica. A gente compartilhou o mesmo boy, a gente não tá brigando. Isso aí, quem divide multiplica. Será que vai ver esse vídeo, gente? Claro que não. Tá sendo pau. Tá, claro que sim, porque no meio da balada eu falei pra ele, olha só, eu só tô te beijando pra você se inscrever no meu canal. Eu falei isso mesmo. Você sabia que ele já pegou o YouTube mais famoso que você? Quem? Eu não posso falar aqui no vídeo não, qual quem? Foi. Bota, vou botar na parte. Quem? Aqui, uma loura. Essa daqui, né? Isso, ela ele pegou tá... ela. Ele pegou ela. Caraca, aí deixa eu ver. Eu zoei ele, eu falei assim, pô, tu me pegou... Aí eu tenho 65 mil, aí você pegou tem 100 e poucos mil. Aí você agora pegou a Isabelle, que tem 200 mil. Daqui a pouco tá pegando a Kéfera. Não, olha ela. Não vou falar o nome da menina, ela tá falando em alto e bom som. Eu vou botar, hein. Olha. Ele só quer saber de youtuber agora. Pelo menos eu fiz ele se inscrever no meu canal. Ele se inscreveu? Não, não.
se inscreveu, amor. Mentira. No meio da balada eu falei assim, olha só, a gente tá ficando aqui, mas tudo tem um interesse, tá? Pode pegar seu celular pra se inscrever no meu canal. Mentira, Isabelle. Eu peguei o celular dele e me inscrevi no meu canal, ué. Então ele vai ver esse vídeo. Então. Manda um beijo pra ele, então. Um beijo, Rê. Não, sabe o que eu tô vendo? Eu tô me maquiando. Eu não tenho coordenação pra me maquiar e conversar, não. Daqui a pouco eu já tô passando produto de outra cor na minha cara. Enquanto eu tô falando. Ali, gente, tá ficando branca demais, ó. Tá nada, tá bonito. Vamos mudar de assunto? Vamos. Falar o quê? Das falsidades no YouTube. Ah, isso aí, minha filha. A Carol tá mais tempo no YouTube, então ela sabe de todas as discórdias que tem. Mas eu prefiro me manter calada. Vamos tirar ela daqui do vídeo, gente. Eu falo só pra vocês. Eu chamei pra ela falar polêmica aqui no vídeo. Que se manter calado o quê? A gente vai falar sobre tatuagem, na verdade. Não vamos mudar olha de assunto. Olha, tá mudando de assunto. Mas olha, gente, fiz essa tatuagem aqui ontem. Olha, eu tô me sentindo muito forte. Olha só meu braço. Já. Ela fez a tatuagem, ela tá comendo hot dog, tá comendo linguiça. É, sua mãe fez sopa com linguiça, é, né? Ela comeu linguiça. Gente, mas é porque eu já tenho uma cicatrização muito boa e eu já conheço a minha pele, como é que é. Quantas tatuagens você tem? 11. Eu não sei quantas eu tenho. Não? Eu conto. E eu ainda vou ter fechar esse braço aqui. O braço oposto. Aí a gente vai poder sair, a gente... Junta vai ser é, quase uma... É, tá a tatuagem? É. Junta a gente vai ser quase tatuada completa. É verdade. Mas cara, mas sabe o que? Eu te apresentei o Renan e tal, não sei o quê. Você bota um pi nisso, hein? Ué, é pra botar pi no nome do Renan? Ué, não sei. Por mim, pode botar. Do jeito que tem tanto Renan na minha vida, ninguém vai saber quem é o Renan, né? Porque a gente trabalha com sobrenomes. Porque só com o nome não tá dando, não, né? Então, o que eu tava falando que eu esqueci? Que tu me apresentou o Renan. Não, mas não era isso que eu queria falar, não. Ih, tá ficando caduco. Ah, eu te apresentei o Renan, mas ele não tem o seu gosto. É verdade. Ele não... Eu não gosto sei de como... homem com cara de... É, ela gosta de baby. É, com cara de bebê. Gente, se eu vejo na balada um cara tatuado... Eu nem já me fico... chama muita atenção, não. Hã? Não me chama atenção homem tatuado. Não? Eu gosto de homem oposto de mim, cara. Delicadinho, assim, romântico. Mas você é delicada, eu já te falei isso. Aparentemente, né? Tanto, até as suas roupas, quando você usa, as suas roupas são meigas. É, vou falar nisso, vamos falar, relacionar roupa com a tatuagem, entendeu? Aquele assunto que a gente tava falando. Que o pessoal acha que só porque a pessoa tem muitas tatuagens... Cara, mas o foda são os preconceitos da pessoa. É, a pessoa cria um estereótipo achando que só porque a pessoa tatuada, ela tem que ser roqueira, andar com o olho todo preto aqui, cabelo colorido e cheio de piercing, entendeu? A gente tem tatuagem e gosta de pagode. É, certa. Eu só vou pra balada sertaneja e pagode. Qual é o problema? Cara, mas eu já tô um pouco acostumada com os preconceitos. Porque, por exemplo, eu uso muita roupa curta e muita roupa decotada, que valorizam o corpo. As pessoas têm os seus próprios... Quem já próprios... comentou uma merda? Já? Já? Não, não. Meus seguidores não têm esse tipo de preconceito comigo. Eu não tenho muito xingamento, não tenho muito hater. Ah, às vezes aparecem os malos. Não. Eu, no canal. O meu canal é muito de boa quanto a isso. Não tenho problema com isso. Ninguém me xinga, ninguém... Mas, por exemplo, na vida mesmo, eu vejo que as pessoas têm um pouco de preconceito comigo em relação a isso. Delas acharem que eu sou um tipo de pessoa, só que elas não me conhecem. Aí depois que elas passam a me conhecer, elas veem que eu sou o oposto do que elas idealizaram na cabeça delas sobre mim, entendeu? Por quê? Por causa do seu tipo de roupa. É. Aí está virando um vídeo feminista, hein? É verdade. A gente é muito julgada. É. Vamos falar da... Não tem mais assunto pra falar, gente. Até o próximo vídeo. Me conta como. Vamos falar sobre aquelas coisas que a gente estava vendo ali no vídeo. Não é pro teu vídeo, vai ser. Não, o teu vai ser o quê? A gente não vai fazer. Tu já acabou tua maquiagem? Não. Ah, tá. Calma, cara. Senão eu me senti humilhada aqui. Não, claro que não. É, como é que foi seu primeiro beijo? Uma porcaria, né?
Foi no Sesc. Como assim? Tu nunca foi no Sesc? É um clube? Sim, mas... mas aí eu tinha um paquera lá, né? Aí paquera, gente... nossa. 90 anos que você tem. Eu sou uma barbizinha. Eu tinha um crush. Que crush? O que é paquera na época? Não existe essa palavra. É... Ai, eu e o garoto, a gente se beijou lá na quadra e ficou um monte de gente mas na assim, frente. Mas assim, sem emoção nenhuma? Cê, a gente ficava se paquerando, é. Aí até que falou, ó, fulano tá te esperando lá na quadra, o Vitor. Mas eu foi só em um dia essa paquera? Não, eu ia pro Sesc direto. Tomar banho naquela piscina cheia de mijo. Quantos anos? Com 13 anos. O meu foi com 12. E como é que foi? Colégio de freiras. Tu estudou em colégio católico também? Companhia também. De Maria. O meu foi em Santa Maria, aqui perto. Gente, foi assim, foi na quarta série. Gente, eu me lembro, eu achei o menino esses dias no Facebook. E adivinha qual é o nome dele? É esse menino que tá conversando contigo? Não. Esse menino Renan. É outro. Renan? Gente, é um karma esse nome na minha vida. O teu colégio, ele era rígido? Não muito. O meu era, cara, a gente não podia ir com a unha pintada de escuro. Ah, não, o meu não, não tinha essas coisas, não. Não, homem não podia ter o cabelo assim, comprido. Não podia ir com nada prendedor de cabelo, nossa, pulseira que não fosse azul e nem branco nem preto. Tinha que ser tudo azul, branco e preto. Nossa, o meu era tranquilo. Aí, desde que eu beijei pela primeira vez, Renan é um karma na minha vida. Renan é o nome do teu marido, que vai ser, então. Ai, não. Aí era educação física do professor Heraldo, lembro perfeitamente. Estávamos na quadra do colégio, aí entrei com ele dentro do banheiro feminino, eu e mais uma amiga. Aí a gente entrou na cabine do banheiro e ela ficou segurando a porta. Aí a gente foi tanto na empolgação de se beijar, mas tanto, que bateu dente com dente, foi horrível. Ai, é horrível. Eu só fui beijar de novo 2 anos depois. Meu Deus. Ficou traumatizada. Fiquei. Mas você treinava na sua mão? Treinava. Comprava aquelas revistas da Capricho. Tinha uma revista que falava que era pra você pegar um copo com gelo, colocava o gelo dentro e você ficava tentando pegar o gelo com a língua. Você ficava assim, ó. Ai, eu não fiz isso, não. Eu treinava assim, ó. Não, eu usava as técnicas das revistas. Não, ali eu só fazia teste de amor. Ai, ai, saudades. Meu olho tá ficando uma porcaria, daqui a pouco eu vou tirar pra fazer tudo de novo, porque eu tô distraída. Parece que eu tô com... Você faz isso mesmo? Hã? Você faria isso? Não, quando eu quero fazer maquiagem rápida eu faço isso, só que eu fiz grosso demais. E meu olho é pequeno. Mas você não tem problemas com... Você tava falando sobre YouTube, você não tem problema com o pessoal do YouTube, né? Você não fala com quase ninguém. Nunca briguei com ninguém, porque eu também não conheço quase ninguém. É. Poucas meninas assim ficam conversando no WhatsApp. É igual a Paty, por exemplo. A Paty, ela também não se mistura muito, não. Aí ela tem menos estresses. Eu fico assim meio com medo de puxar papo ou da pessoa não me dar confiança. Uhum. Eu fico bem na minha. Eu também não fico. Eu, por exemplo, conheço várias pessoas já de antes delas serem mega famosas. Aí agora elas são mega famosas e não falam comigo direito. Aí eu não fico puxando assunto porque eu fico com medo da pessoa achar que é interesse, sei lá. É, assim, eu também fico pensando. E eu não sou de pagar pau para as pessoas. Falam tanto que tem amizade por interesse aqui no YouTube que é tudo falsidade, que eu fico meio na minha, né? Com medo. O que me mandaram falar? Eu pensei que era meu celular, mas não. Mandaram falar de relacionamento. Dicas sobre relacionamento, gente. Não tem dica nenhuma, porque a gente tá encalhada. É. Se a gente soubesse dica, a gente tava namorando. É. Eu tomo um pá. Assim, eu tomo uma atitude pra minha vida. Primeiro eu pergunto pra Isabelle, pra ela ver nos astros o que os astros dizem. Não dá pra ser amiga dela, porque ela manda um áudio de 2 minutos, entendeu? Eu tenho uma cota de amizade no meu WhatsApp pra gente que manda áudio grande. Ela já vai sair da cota. Não, já. É, mas eu mando... É que eu conto as histórias no detalhe. Eu me pego a detalhes. Entendeu? Quem é seu youtuber favorito? Eu assistia muito depois das 11. Eu sou de época, assim. Eu também, sou muito de época. Eu já assisti muito depois das 11. Aí agora eu não tenho assistido tanto, mas... Esses dias atrás eu peguei e assisti vários, mas... Eu gosto de assistir os vídeos da Chata de Galocha. Teve uma época que eu tava assistindo muito. Que ela... Já tive época, não assisto mais. É, de época, sim.
Sabe qual que eu sou viciada? Viciada mesmo. Tipo, postou, o sininho tocou lá e eu já tô indo correndo ver. Mirella Santos. Ah, é da Mulher do Ceará? É. Eu não sou inscrita no canal dela. Gente, ela posta... É reality show, tipo, mostra a vida dela. Aí agora, a Mulher Samambaia, que é amiga dela, também criou um e ela mora na Ucrânia. Aí lançou tem um mês o canal da Mulher Samambaia. Também é outra, que eu gosto de ver a vida das pessoas. Eu já fui muito de ver qual é a... Cadê a Chave? Eu gostava de ver... Quem é esse canal? Cadê a Chave? É. Danice. Danice. Não conheço. Eles estão morando no Canadá agora. Pô, um canal muito bombado. Sério? Sério. E eu gostava de assistir o vlog do Christian Figueiredo. Ah, eu assistia também bastante, uma época. Mas não assisto mais. O Depois das 11 eu assistia bastante, mas agora também... O único canal que eu tô parando pra assistir mesmo é da Mirella Santos e da... Eu tenho que pegar ali meu YouTube pra ver. Eu não lembro de cabeça assim. Eu fico às vezes com um pouco de preguiça de ver YouTube, porque eu acho que às vezes tem muita coisa igual. É, de beleza principalmente. É, e como eu sou inscrita, tipo, ainda mais quando lança um produto, aí todo mundo posta um vídeo sobre o produto. Ah, um canal que eu não perco de fofoca. Ai, sabe, não, sabe o canal que eu tô assistindo sempre? Lembrei, Diva Depressão, tu assiste? Não. Os dois, duas bichas, gente. Tem que ter bicha no meio, né? É. Porque eu adoro viado. Eles falam mal de tudo, de todo mundo. Eu super me identifico, gente. Tem certeza. Mas, tipo, de youtuber e de famoso? É, de todo mundo que eles falam mal. É? Não, o único dia, assim, de fofoca que eu assisto é o canal Já Contei. Ah, é, eu conheço esse. Bom, gente, o vídeo foi esse, a gente fofocou, falou da nossa vida, falou que não era pra falar, falou que era pra falar também. A Carol vai botar um vídeo nosso lá no canal dela. Vou agora explanar ela com os youtubers. Passa lá, no canal. Vou botar o link do canal dela aqui no box. Você tá olhando pra ali, tá meio confusa, né? Percebi. É isso, gente. Dá um gostei aí, se inscreve aí no canal, vai no canal da Carol. Um beijo. Bota uma meta aí, vamos botar uma meta. Conta, qual a sua meta? 50 likes. Só? Tô zoando. Pra eu voltar aqui, gente. Vamos botar uma meta aí pra eu voltar. Aí eu volto, eu saio lá de Jacarepaguá pra vir aqui. Não sei quantos likes. Não sei quantos likes, quantas visualizações. 300 likes, a Isabelle vai lá em Jacarepaguá. Não, não faz isso não. Gravar comigo e com a Bia, com a Bruna, eu nunca. Eu não tenho dinheiro pra ficar pagando Uber pra ir pra lá, não. Acabou o vídeo. Tchau, senão vai ficar gigante.